Salve pessoal, tudo bem? Nessa videoaula eu vou ensinar para vocês a introdução de Recuerdos da 28, essa aí que eu toquei no início do vídeo. Vamos pegar aqui então todas as posições, eu vou passar em três frases para facilitar didaticamente e vou ir pegando cada trechinho de cada uma dessas frases. Vamos lá então, a gente vai começar nessa posição aqui. Que na verdade nada mais é que o acorde de sol menor, tá? Essas posições todas são acordes, tá? Não vou ficar entrando agora nos detalhes porque o foco aqui é tocar, mas só para te saber que são acordes recortados ou reduzidos, certo? Em outra região do violão. Então aqui eu vou ter o dedo guia, que vai ser meu dedo anelar, que eu vou me referir bastante a ele, e depois eu vou ter os outros dedos indicador que vai ficar trabalhando na primeira corda e o dedo médio que vai trabalhar na segunda corda nessa posição. Então, meu anelar, como eu disse, o guia na 12ª casa e o dedo indicador na 10ª casa. O médio vai completar aqui na 11ª casa. Então, essa aqui é a primeira posição para começar aqui a música. Eu vou fazer, então, depois daquela puxadinha no início, né? Que são várias vezes aqui a quarta corda. Eu vou fazer a sequência clássica da milonga, que é 3, 3, 1, fazendo assim. O 1 vai ser polegar e dedo médio, tá? Vamos falar da mão direita aqui, ó, que eu esqueci. Mão direita, polegar na quarta corda, indicador na segunda e médio na primeira, certo? Então, o 1 do 3, 3, 2 vai ser polegar e médio junto. Depois o 2 vai ser indicador e o 3 polegar sozinho. Então, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Vou fazer duas vezes isso, ó. 1, 2, 3, 1, 2, 3. O segundo 1 é sem o polegar de novo, é só o dedo médio, certo? Então, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Então, pega bem esse dedilhado, tá? Porque nós vamos usar ele em todas as posições agora. Sequência clássica, se tu não sabe o que é isso ainda, dá uma olhada em outras videoaulas do canal aí, porque eu sempre falo nessa divisão 3-3-2 na milonga. Então, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Então, fiz a chamadinha inicial. Agora eu vou trocar de posição. Meu dedo anelar vai para a 10ª casa. Nessa posição, eu vou ter uma diferença nos dedos. O anelar e o indicador continuam na mesma posição. Aqui o médio, que estava na segunda corda, ele vai para parar embaixo do anelar, certo? Então, eu vou usar o minguinho para fazer a posição. Essa é a posição. Essa posição eu vou fazer em todos os acordes agora. Só no primeiro, que é com o dedo médio. Depois é sempre com o minguinho. Vou fazer o dedilhado aqui, 3, 3, 2, duas vezes. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Então, do início até aí. Certo? Depois eu vou voltar mais duas casas, volto tudo, faço mais duas vezes. Depois volto mais uma casa e faço de novo. Então até aí, bem devagar. E aí termino com o acorde de sol menor, com pestana, certo? Então, essa é a frase 1.
para a frase 2. Nós vamos usar as mesmas posições aqui, porém agora vamos puxar as três cordas juntas, certo? Vamos começar aqui. Já as posições que a gente fazia, né? Depois nós vamos fazer uma que nós vamos aqui para a 13ª casa, com o dedo anelar. O meu violão ele tem essa entrada aqui, ó, que facilita. Se tu não tiver, vai dificultar um pouco, mas dá para fazer, tá? Então... Então até aí, ó. Depois vai ter o... Depois, várias vezes aqui e volta de novo. Então até aí, ó. E aí vai ter uma caidinha, né? Uma cadência que vai ser o pam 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 pam, né? Sempre duas vezes, né? Pam pa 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 pa. A primeira é o acorde que tá e a segunda é o novo acorde, né? Então eu parei aqui, né? Pam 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 pam. E agora? Ó. E aí acabamos a segunda frase. Então vou fazer toda ela bem lenta para te pegar toda a sequência e poder treinar aí. E agora, então, a terceira e última frase, que vai ser um solinho aqui. Eu vou largar na terceira posição. A posição é um conceito no violão, né? Terceira posição significa que eu tô com o indicador na terceira casa e depois cada dedo fica responsável por uma casa. Então, indicador na terceira, médio na quarta, anelar na quinta e minguinho na sexta. Então, eu vou largar dessa posição e fazer... Na primeira corda. 3, 3, 5, 6. Aqui o número das casas, né? 3, 3, 5, 6 com indicador, anelar e minguinho. E agora eu vou ter uma descida aqui em região, em direção à região grave do violão. Tá, vamos pegar devagarinho essa frase que ela é maiorzinha, né? Esse trecho aqui dentro da terceira frase. Então, parei aqui. Primeira corda. Segunda corda. 6, 4, 3. Terceira corda. 5, 3. E aí eu volto com o indicador e faço 2. Então... Certo? Quando eu voltei com esse 2 aqui, para a segunda casa com o indicador, na terceira corda, eu estou mudando de posição. Agora meu indicador está na segunda. Médio na terceira, anelar na quarta e minguinho na quinta. Vamos ficar nessa posição até o final dessa parte agora. Tá? Vocês já vão entender por quê. Porque esse indicador aqui ele vai tocar a segunda casa algumas vezes. Então... Depois eu vou fazer terceira corda, casa 3, 5 e segunda corda, casa 3. Tá? E agora vão ser dois toques, né, na mão direita em cada nota. Parei aqui, né? Daí eu vou fazer na casa 4. Daí vou para a primeira corda, casa 3, casa 2, volto para a segunda, na casa 4. Então, ó.
vindo lá do início. E aí vou completar com... Então... E aí, para finalizar, eu toco aqui, ó, na casa 3, na terceira corda. Vou botar o médio, o anelar embaixo. Fazer segunda corda, casa 3, 4. Primeira corda, casa 2, 3. Ó, parei aqui, né? Toda a terceira frase, pessoal, bem devagarinho, para vocês acompanharem. Um pouco difícil tocar rápido, mas tem que treinar lá devagar, por isso que eu vou explicando passo a passo. Tá certo, pessoal, essa foi a videoaula de Requeiros da 28, lembrando que está em Sol menor, aqui a tonalidade da música, que é o tom aí da que aparece na Califórnia, é o tom também do da gravação do Alex, né? Eu deixei nesse tom, então eu acho que é bom de tocar aqui, de fazer os solos, e também é um tom bom de cantar, certo? Espero que tenham gostado. Deixe nos comentários aí alguma questão e nos vemos na próxima. Um abraço.